serve. Não dá tempo, eu vou desaparecer. Talvez ele. Você tá bem? Não mexe não, cara. A gente vai chamar uma ambulância. É. Ele tá bem? Aquilo parece bem feio. Ei, eu não tô conseguindo sinal aqui. O que é isso? Pelo jeito, você não estava morto. O que que... Acorda, moleque! Preciso desse corpo. Anda! Que voz é essa? Merda. Você não vai facilitar pra mim, né? Vai ser eu te explicar, então. Enquanto eu estiver aqui, você é mais forte. Agora vamos lá. Que isso? Vi algo. Lindo. Quieto, moleque. Esconde, vai. Vai logo, se mexe. Suas almas serão unificadas para formar o alicerce do novo mundo. O receptáculo digno foi preparado como um presságio da vossa chegada. Agora, reúna-os. Bem glorioso vos aguarda.
O que era aquilo? O inimigo. Vamos lá. Do que você tá falando? E o que é você? Olha, para de lutar comigo. Esse corpo é meu agora. Você já tá morto, rapaz. Se eu sair desse corpo, você já era. Não, eu... O que eu vou... Você não tem escolha nessa. Me obedeça. Não, não dá. Eu preciso... fazer uma coisa. E o que eu tenho com isso, rapaz? Se ficar aí choramingando, eu vou atrás de outro corpo. E não vai sobrar nada de você. Onde? Não tem ninguém aqui? Espertalhão. Olha, eu não sei bem qual é a sua, mas esse é o meu corpo. Eu não recebo ordens de você. Tá bom, ô valentão. Vou ter que usar força! Agora, para de morrer. Vai do seu jeito, então. Eu vou na sua, por enquanto. Mas lembre-se disso. Sua vida pertence a mim. Ponto. E se dificultar demais pro meu lado, eu dou no pé. Agora chega. Anda logo. Você não manda em mim. Acho que vai dar pro gasto. O que que é isso? Não vai dar. Me obedece se quiser viver. E soltar tudo numa explosão. Ótimo. Continua assim. Lembra de bloquear quando te atacar. Nada mal. Agora é só fazer a limpa da parte sua. O que foi aquilo? Esse poder? Sem mim, você teria morrido pra aquelas coisas. Ô, oh, garoto, você não tinha uma coisa pra... fazer? Certo. Preciso ir ver a minha irmã. Então você sofreu um acidente quando estava indo ver a sua irmã? Desculpa, se eu não quero bater papo com um cara que tentou me possuir. Tá certo. Aí, me diz, qual é a sua final? Você primeiro. Depois eu te coloco a par. Mas essa cidade tá caindo aos pedaços. Nunca pensei que ficaria assim. Isso é Shibuya mesmo? Às vezes. Que tal aprender na prática? Bate nela. Ótimo. Parece que você pode absorver o poder dessas coisas.
paciente aqui? É. Momentinho péssimo, hein? O quarto dela fica no quarto andar. O que eles estão fazendo? Olhando almas que foram separadas de seus respectivos corpos. Pra quê? Pra levar pro submundo. Ou talvez só pra devorar elas. De qualquer forma, essa alma não tem mais salvação. Veremos. Peraí. Aqueles troços ainda não notaram a gente. Fica abaixado e tenta pegar eles pelas costas. Andou bem. O importante é não deixar o medo te dominar. Pois é. Pelo visto, você tá aprendendo a usar o meu poder. Aí sim. Cuidado. Lugares assim estão sempre lotados daqueles troços. O que eles são? São o que chamamos de visitantes. Enfim, fica atento até a gente sair daqui. Beleza, vamos tentar um disparo carregado dessa vez. Muito bem. Pensa nessas coisas como se fossem os corações deles. Se arrancar o troço pra fora, eles já eram. Alguma coisa aí? Só a comida. Não dá pra ser exigente agora. Usa o que aparecer. Cuidado. Eles estão aqui. Abastece sua energia com aquele éter cristalizado. Baixa a guarda. Tem alguém aí? O que está acontecendo? Fica esperto. Tá bem esquisito aqui.
que não dá pra confiar em tudo que os olhos veem. Você insiste na matéria mortal. É isso mesmo. Eu vim pra te pegar. Intrigante. Por a força de vontade? Porém, isso terá de esperar. Eu falei pra você não tocar nela! Ela é sua. Não tenha medo, pois eu vou salvá-la. Se não fizer nada pra mudar isso. Se passaram 3 segundos no mundo real, se você respirar, vai morrer. Eu não quero isso. Você só tem uma escolha agora. Me dê o seu corpo. E eu salvo a sua irmã. E eu vou confiar em você. Eu não vou te forçar. Mas quando você morrer, aquele cretino vai ficar com sua irmã. Ponto. Eu vou desaparecer? Eu sei lá. Mas pode rezar. O nome dela é Mari. E eu sou Akito Izuki. Isso é hora de se apresentar? Beleza. Eu sou o Keikei. Abandonei meu nome. Keikei, por favor. Ajuda a Mari.
hospital? Mari. E ela sempre vem me dar sermão pra trancar tudo. Hipócrita. Isso é... Anda, se orienta logo. Eu... Então, ainda tô aqui. Agradeça tudo aos céus. Você tá uma beleza, rapaz. Pode parar! Tá. E você vai me deixar usar o seu corpo, né? Eu nunca disse isso. E eu... ainda tô aqui! Oh, tá desistindo do nosso acordo? Eu também não disse isso. Se tá dizendo. Mas aqui tá bem aconchegante agora. Pra onde será que aquele babaca levou a minha irmã? Seguinte, pro plano dele funcionar, ele vai precisar fazer um ritual gigante. Então, se a gente descobrir onde... Respira. Nesse momento, ele te mataria no piscar de olhos. Não dá pra ir na louca. Tem um lugar onde a gente precisa ir primeiro. Todo mundo sumiu. Eles simplesmente desapareceram? É provável. E se o plano dele estiver funcionando, a comunicação com o lado de fora também deve ter sido cortada. Faz tempo que você está atrás desse cara? Faz. Mas isso não me impediu de morrer. Bom, chega de papo. Vamos embora. A primeira parada é Yugenzaka. A névoa ainda tá aqui. Fica longe desse troço. É perigoso. O que é? Vamos averiguar. Olha quem tá aqui. Estão no nosso caminho. Acaba com eles.
sobrou o portão. Ótimo. Então ainda podemos purificar os portões. Aí, dá uma olhada dentro do santuário. Katashiros. Vamos se ver. Muito úteis. Aqui já foi. Bora prosseguir. Ele tá latindo pro quê? Ali! A gente não vai impedir isso. Ainda dá tempo de salvar eles. Essas coisas já maltrataram demais essa cidade. Transformado eles em espíritos. Vamos ver se não podemos dar uma mãozinha. Por que você não pega um daqueles Katashiros? Eles foram absorvidos. Parece que funcionou. Agora o segundo passo. Vê se consegue achar uma cabine telefônica por aqui. Isso ainda existe? Anda logo, rapazinho. Que bonitinho. Chega, vamos seguir em frente. Beleza, e agora? Pega o telefone, vou conectar a gente. Eita, mas o que... O Ed construiu essas coisas. Encosta o Katashiro aí. Os espíritos transformados pela névoa devem voltar ao normal depois que a gente mandar eles lá pra fora. Que troço é esse? Esforço inútil. Só eu sei o que é preciso para salvar essas almas. Agora afaste-se. Você não é nenhum salvador. Afaste-se. Vamos lá. A gente tem que ajudar o máximo de espíritos possível. Muito bem, voltando ao nosso passeio. Próxima parada, Yugenzaka. Oh.
E esse tal de Ed tá vivo em algum lugar por aí? O plano original era esse. Mas... tudo desandou. Então eu não faço ideia de como ele tá. Mas que névoa é essa? Sai de perto dela! Rápido! Deixa isso quieto agora. Vai andando. Assustadora. Até uma loja de conveniência. Deve ter alguma coisa útil. E isso é um gato? Tecnicamente é um yokai. Deve ter saído da toca quando os humanos sumiram. Parece que vendem katashiro. Quanto mais a gente tiver, mais almas podemos resgatar. Não vai gastar nossa meika toda. Tá, tá. Agora vai pro segundo andar. Essa é a sua casa? Primeiro a gente tem que liberar a entrada. E o que tem aí? Você vai ver. Entra logo. Que lugar é esse? Quem são eles? Eram amigos. Hã? Detalhe pro Aaron. Nosso amigo mascarado não vê problema em matar. E devíamos ter feito igual. Quer dizer que vocês lutaram juntos contra o cara? Fica à vontade. Onde se arranjou isso? Meu antigo trabalho me rendia contatos especiais. Mas quem é você? Digamos que eu era um dos cães de guarda do país, mas só andava com vira-latas. Bom, de qualquer forma, você não é bonzinho, isso eu sei. Caramba, é tipo uma base secreta. Quantos aninhos você tem? Tudo nesse mapa está incluído na barreira. E você viu o que acontece. Quem toca névoa lá dentro desaparece.
Barreira? Tá dizendo que todo mundo em Shibuya já era? Isso aí. Umas 50 ou 100 mil pessoas sumiram até agora. Talvez mais. Não pode ser! Mas eu não tô muito preocupado com números agora. O que importa é que sua irmã e o carinha estão aqui em algum lugar. Mas onde será? Muito bem, temos uma arma agora. Hora de ir andando. Aí, esse livro aqui é seu? É sim. Eu vi um capá quando criança. Fiquei fanático. Sério? Então você sempre foi esquisito, né? O que temos aqui é comida vinda do outro lado. Deve dar pra gente comer. Mas pode ser que caia meio esquisita no estômago. Fala sério. Ah, é? Faz você, então. Sem chance. Uma barreira? Ela vai destruir o prédio inteiro. Deve ter um jeito de romper essa barreira. Procura. É uma pedra da barreira. Destrói ela. Deve ter outra dessa. Continua procurando. Deve ter outra dessas pedras nesse andar. O que está acontecendo? A interferência do submundo está mais forte por causa da barreira. A gente vai ser esmagado se não fizer nada. Atira uma flecha nela. Prepara a mira e manda bala. Ótimo. O local está seguro agora. Ainda temos pedras para achar. Continua procurando. Vamos agora. Olha em volta. Deve aparecer alguma coisa. Nada? Não. A gente pode subir. Vasculhe a área. Esse é o núcleo. Destrói ele! Conseguimos. Poderia ter ficado sem essa. Olha lá fora. O cara que armou pra gente deve estar por aí. Desapareceu. O meliante deve estar por perto. Vai lá pra baixo.
Você também consegue ver eles, é? Tá, presta bastante atenção e segue meu comando. Caramba! Acho que esse é o abençoado responsável pela barreira. Vai atrás dele. O que é aquilo? Corrupção. Tenta emitir um pulso com o meu poder, que nem antes. Tô vendo alguma coisa. Esse é o coração da corrupção. Destrói ele! Parece que eles foram presos por aquela corrupção. Deve ter um monte de espíritos assim pela cidade. Vamos avançar. Perdemos o rastro. Deve ter percebido nossa presença e fugido. Ai, ai. Dadas as circunstâncias, que tal um desvio? Tem um santuário bem grande perto daqui. Talvez tenha alguma coisa útil pra gente lá. Vamos dar uma olhada. Isso tá parecendo um tiro no escuro. E não arrisca, não petisca. Além do mais, eu achei o seu arco dentro de um santuário. Achou ou roubou? Toda a propriedade é roubo, jovem.